Bem, rapaziada, aqui já desmontei o motor da Teneré. Aí, ó, Teneré 250, cabeçote no canto, cilindro no outro. Aqui está a caixa de câmbio da Teneré. O probleminha tá na terceira marcha, tá? Ó, terceira marcha tá ferrada. Essas engrenagens aqui, ó, esses dentes aqui já era. Não sei se a câmera vai dar pra pegar aí, ó. Ó, 1, 2, danificado. Aqui, aonde casa junto com ela também, danificado, ó. Toda danificada. Isso em alto giro, quando você coloca aí na terceira marcha, faz um barulho estrondoso. Ó, tá vendo? Então eu condeno isso aqui. Aqui é só outro. Ah, troca só a engrenagemzinha, não. Vamos botar lá um comando novo e aí não vai ter problema. Aqui tá outra carcaça do motor dela. Aí, ó. E aí fazer a limpeza dele e ver os rolamentos também. Bielinha no lugar. E é isso aí. Dá trabalho, hein, rapaziada. Mas, ó, tem que ficar no óleo. Tamo junto, rapaziada.